Meu nome é Carlos Gonçalves, eu sou diretor-geral do Ávila Spaces e este curso é muito importante para a minha empresa na medida em que nos permite aprofundar conhecimentos na área do marketing digital, nomeadamente no Facebook, e está a ser particularmente interessante porque nos permitiu obter conhecimentos específicos em três áreas. Uma é as lojas online, a loja online do Facebook, que é uma novidade para nós. E é uma ferramenta muito útil e muito prática que nós podemos vender online. Outra tem a ver com ferramentas gratuitas de design e vídeo. Portanto, para quem não tem conhecimentos concretos de design, para quem não é designer, para quem não é editor de imagem, ou para quem não está habituado a trabalhar com edição de imagem, há ferramentas muito úteis que o Vasco Marques nos recomendou. E, por último, dicas muito interessantes sobre a estratégia de marketing digital. E, portanto, estas últimas novidades que estão a ser transmitidas pelo Vasco permitem-nos rever um pouco a nossa estratégia de marketing digital e planear o desenvolvimento de novas ações a curto prazo. Portanto, tem sido muito positivo e eu recomendo vivamente este curso para as empresas que apostem no marketing.